Eleitores não podem mais ser presos a partir de hoje, exceto em casos de flagrante delito ou sentença condenatória. Que é o sinal de que a gente está realmente na reta final, né, Mar? Que as medidas valem até 48 horas após o segundo turno das eleições, conforme o previsto no Código Eleitoral. A iniciativa prevista na legislação é impedir que alguma autoridade utilize seu poder de prisão para interferir no resultado das eleições. A determinação é a mesma que veda a prisão de candidatos, fiscais eleitorais, mesários e delegados de partidos nos 15 dias que antecedem o pleito. Também, de acordo com o artigo 236, do mesmo código, membros das mesas receptoras e fiscais de partidos também não poderão ser detidos ou presos durante o exercício de suas funções, somente em caso de flagrante delito. Caso ocorra qualquer prisão, o detido deve ser imediatamente conduzido à presença do juiz competente, a quem caberá verificar a ilegalidade ou não da detenção. Confirmado algum tipo de ilegalidade, o juiz poderá relaxar a prisão e responsabilizar os eventuais autores da detenção. Segundo o Código de Processo Penal, está em flagrante quem é encontrado cometendo o crime ou infração, for perseguido logo após a situação em que se presuma haver cometido o crime, ou for encontrado com elemento ou instrumentos, por exemplo, armas, que indiquem a possibilidade de ter sido autor de um crime. Já a sentença criminal condenatória é o ato do juiz que encerra o processo criminal em primeira instância e impõe a penalidade. Além disso, a sentença pode ser objeto de recurso. Agora,